doutrinar e transformar. Na reunião de 19 de janeiro de 1956, encerrando-nos as nossas tarefas, o nosso abnegado benfeitor Emmanuel controlou as faculdades do médium e falou-nos com a sinceridade e clareza que lhe são peculiares. É uma mensagem curta, merecedora de muita atenção de todos nós, a começar pelo título, Doutrinar e Transformar. Em verdade, é preciso doutrinar para esclarecer, mas é imprescindível, igualmente, a teoria prepara, a prática realiza. Ensinando, induzimos. Fazendo, demonstramos. Quem instrui, acende luz. Quem edifica, é a própria luz em si. Para doutrinar com segurança, é necessário atender à sabedoria através do cérebro. Para transformar com êxito, é indispensável obedecer ao amor por intermédio do coração. Não basta, pois, o ensinamento. Imperioso sejamos nós mesmos a lição viva. Pensamento que observe e ilumine. Sentimento que compreenda e ajude sempre. Não nos limitemos desse modo aos méritos da palavra. Procuremos, com o mesmo fervor, as vantagens da ação. Hermes, Zoroastro, Confúcio, Siddhartha e Sócrates foram grandes e veneráveis instrutores que nos revelaram a senda. Jesus Cristo, porém, associando lição e exemplo, é o mestre amoroso e sábio que nos ensina a percorrê-la. Paz a todos, são os votos do vosso companheiro Emmanuel.